Atenção, esse vídeo também é destinado a pessoas com deficiências auditivas. De acordo com o vento, com o tempo e com os pássaros, provavelmente nos próximos dias a humildade tomará conta e corre risco sim de grandes tempestades. E eu sem dúvidas quero estar muito bem preparado, com um abrigo totalmente à prova de vento, de chuva, de tempestade e, se possível, de furacão. Infelizmente, ao longo do desafio percebemos que várias pessoas acabam saindo por não ter um abrigo completo ou algo que realmente vai te ajudar a passar os 21 dias. Pois lembre-se, um desafio tão importante e tão difícil, ter habilidade de construção vai fazer sem dúvida a diferença. E para participar de um dos programas mais difíceis de sobrevivência da TV brasileira, tem que ter realmente muita experiência. E experiência é uma coisa que eu quero adquirir. Saber construir um abrigo, saber o diferenciá-lo e construí-lo de maneira correta é algo que vai te ajudar e vai ser de suma importância em todo o desafio. O clima nessa temperatura, a grande umidade vai fazer com que a temperatura do meu corpo acabe caindo e eu entre rapidamente em estado de choque, podendo assim entrar em hipotermia. E para quem não sabe, a hipotermia pode sim levar um ser humano à morte em poucas horas. Em Largados e Pelados, saber técnicas de construções de abrigos realmente é muito importante. Independente do tipo de abrigo, seja uma oca, seja de duas águas, seja num barranco ou seja numa pedra, lá você quem manda. O importante é construir. Afinal de contas, você não sabe o quanto que vai durar o desafio e o objetivo é sim ficar realmente até o final. Porém, num ambiente tão hostil, é realmente muito difícil não acontecer alguma coisa. É importante estar sim sempre bem atento, olhando os detalhes e não correndo o risco de acabar se machucando por uma falta de atenção. Só a selva já é o suficiente para tentar te expulsar desse desafio. O modelo do abrigo que eu estou construindo é o de duas águas e a minha ideia aqui então é tentar construir bem firme e aos poucos para poder vedar o máximo possível. Eu ainda não tenho em mente com o que cobrir, porém a folha de bananeira nesse momento não é uma opção. Afinal de contas, as bananeiras acabam secando e eu vou ter que repor. E uma quantidade imensa de chuva, nada irá vedar, e isso será praticamente uma perca de tempo. Sobretudo, se você estiver no desafio Largados e Pelados, eu digo sim que é importante você manter a calma em qualquer situação, pois uma mente calma pode te levar às alturas, e uma mente ocupada e insadia pode te jogar rapidamente fora do desafio. As pessoas tendem a pensar apenas na parte burocrática e também na parte em que é mais difícil,
que é a parte física da construção. Porém, cuidadosamente, é uma coisa importantíssima. Pois quando o seu corpo não estiver aguentando mais, a sua mente será capaz de te levar ainda mais adiante. Afinal de contas, a nossa mente é que comanda o corpo inteiro. E o nosso corpo, ele é treinado para poupar energias. Quando você começa a trabalhar e o corpo começa a se sentir cansado, possivelmente ele vai tentar mandar uma ordem para seu cérebro para que você descanse ou faça outra coisa. Ou até mesmo na situação de poder tentar te expulsar do desafio. Mas isso é uma coisa que você tem que saber controlar, pois é sua mente que manda no seu corpo e não seu corpo que manda na sua mente. E essa região é uma região com bastante bambu. Essa, na realidade, é uma bambu poca, um material muito encontrado aqui no Brasil, em alguns estados, e é muito boa para a construção não só de paredes e telhados, como também para artesãos fazer peneiras, artigos de pesca para usar no desafio, balaios, cesto, entre outros. Dá para ver que é algo muito importante, pois isso aí podemos partir e trançá-los, fazendo uma excelente rede também. O fato de estar pelado e descalço num ambiente tão hostil acaba nos levando realmente a um patamar muito elevado e que em qualquer obstáculo ou detalhe pode cortar seu pé, fazer um ferimento imenso e talvez te tirar do desafio. Por isso é importante, se você não tiver habilidade, poder construir algum tipo de calçado vai fortalecer sem dúvidas. Pois uma mente bem preparada, um corpo bem equipado é o que vai te levar adiante. Material todo preparado, agora é hora de encontrar os cipós. Os cipós são muito importantes, pois são um material fácil de dobrar e que vai poder juntar toda aquela madeira para poder segurar seu abrigo. Por isso é importante encontrar madeiras boas, encontrar bambus bons, encontrar cipós melhores ainda. Esse cipós que eu estou utilizando é o famoso cipó de alho. Ele é fácil de dobrar, fácil de encontrar e tem demais. Então é algo que eu quero realmente levar a fundo.
Infelizmente, para minha tristeza, nesse dia começou a baita tempestade e o frio estava imenso que eu não me aguentei até pensar em acender um fogo, pois o fogo é muito importante, porém, num ambiente desse e com essa tempestade, tudo está úmido, o que acaba tornando ainda mais difícil. Eu vou tentar fazer um fogão para tentar acender um fogo e me aquecer. Para isso, eu tenho comigo a minha pederneira, que é algo que não acaba o gás como se fosse um isqueiro. E sempre que eu precisar, ela vai estar lá. Porém, ela precisa de uma mecha. E eu sempre ando comigo um pouco de algodão ou algodão da selva. Algodão da selva, em algum lugar ele pode ser encontrado. Porém, o algodão normal que a gente utiliza, somente o programa pode disponibilizar e te dar acesso. Depois de encontrar alguns gravetos, era hora de ajeitá-los e tentar riscar. Essa é a hora realmente em que a gente treme um pouco, pois afinal de contas a gente não sabe se vai dar certo ou não vai. Eu consegui uma mecha de fogo, porém não durou muito e em poucos minutos tudo estava apagado. Era hora de esfriar a cabeça, ficar embaixo de uma árvore e esperar a chuva passar.
Durante 18 dias, estou tentando sobreviver em um local bem extremo, num desafio que talvez eu nunca pudesse participar. Mas o sonho e objetivo aqui é simplesmente adquirir experiência para participar do programa mais incrível da TV brasileira, Largados e Pelados. Eu só criei esse desafio porque amo sobrevivência e o meu sonho é participar desse programa. Desde então, venho criando técnicas e tentando me aperfeiçoar para ficar apto a todo esse desafio. E quem sabe um dia estar lá com os verdadeiros heróis, fazendo de tudo para chegar até o último dia do desafio. Realmente o desafio não é nada fácil. E dessa vez eu tenho uma dica super diferente para vocês utilizar em Largados e Pelados. Essa dica realmente vale ouro. Todo mundo sabe que lá a gente vai precisar utilizar o fogo. Então o que eu vou fazer? Vou olhar aqui nessa floresta o que dá para me utilizar para mim acender esse fogo. Tem umas coisas que eu tenho comigo aqui nesse borná e outras coisas também que estão aqui escondidas em meio à natureza, que eu vou ter que encontrar no caso, que são o quê? Algumas folhas, algo parecido mais ou menos como se fosse um certo, como eu posso dizer para vocês, algo, um combustível que para fazer a primeira mecha do fogo. Então partiu para essa aventura, já deixa o like, se inscreve no canal. E essa é uma série feita pelo meu canal para quem quer participar da Gás e Pelados um dia. Então seja bem-vindo, você que é fã igual eu, já deixa o like, se inscreve e partiu para mais um vídeo de sobrevivência. Simbora! Para participar do programa, é essencial você saber técnicas e não ter medo nenhum em questão da natureza. A sobrevivência requer muito do seu psicológico e muito mais do seu esforço físico. Então é importante saber poupar energia e utilizar quando necessário. Construir abrigo, fazer fogo, caçar, encontrar água, entre diversas outras coisas, elas vão ser suas prioridades. Independente do local, saber e ter a técnica é muito importante. Independente do abrigo, ou até mesmo fazer uma simples arapuca, ou talvez até algo mais extravasante, como uma armadilha de lacinho, entre outros, você deverá saber, pois lá vai utilizar. Para isso, deveremos encontrar um lugar seco e com mechas importantes para iniciar o nosso fogo. Temos ela bem sequinho, é o principal. Depois de pegar o fogo, é só a festa. Tem alguns animais que eu tava olhando aqui, alguns rastros de animais. Possivelmente alguma coisa andou passando por aqui, pode ser paca, pode ser javali, pode ser preá. Tem diversos tipos de coisas que tá nesse desafio junto com a gente aqui nesse local. Como por exemplo, onça. Eu vejo muito pássaros aqui também, o tempo inteiro barulho de pássaro. Então o que que significa? Que aqui é um lugar de muita abundância. Porém, essa época do ano é muito fria. Isso nos faz realmente sentir muito frio se a gente não tiver um fogo. Então é importante a gente saber o que estamos fazendo e utilizar principalmente a pederneira. Eu tô numa espécie, é como se fosse uma espécie de mangue. E a nossa meta é o que, galera? Ultrapassar o outro lado do mangue pra gente conseguir ver, explorar e ver o que realmente a gente tem. Como essa área é uma área muito fechada, vai ser difícil a gente passar. Então a gente tem que, na verdade, eu vou ter que procurar algo realmente mais, como que eu posso falar, mais complexo, digamos assim. Esse lugar aqui, por exemplo, olha só, a água vem cortando de cima, segue para baixo e aquele lado ali realmente é um lugar bastante, bastante promissor. Talvez a gente conseguir passar ali, só que o problema é o seguinte, o único problema de tudo isso é que parece que tudo está contra a gente
E o fato de eu estar pelado parece que dificulta ainda mais esse desafio. Esses carrapichos aqui, ó, que tá no meu cabelo, isso tudo a gente conta basicamente em todo lugar por aqui. E tem outro detalhe, galera. Carrapato é uma das coisas que eu não imaginei encontrar. Mas olha, também encontrei vários aqui. Dá pra ver, gente? Tem muito. Minha cabeça inteira tá com esse negócio aqui, ó. Ah. Ai, tem mais aqui. Vários carrapichos. Isso daqui não faz mal nenhum, porém se espeta, fica incomodando. É, meus amigos, depois de horas nessa sobrevivência, eu consegui encontrar algumas coisas que estão dentro dessa sacola aqui que vai estar nos auxiliando para a gente fazer esse fogo. Foi difícil, andei realmente bastante tempo aqui. E uma delas, galera, que eu vou dar uma dica para você bem rapidinho aqui, que vocês podem encontrar bem facilmente. Olha só, galera, tem inclusive uma árvore aqui do lado. Vocês estão vendo essas esbarbas, galera? Se vocês prestarem bem atenção, toda essa área aqui, ó, essas esbarbinhas aqui, são esbarbas que realmente é da árvore. O que é isso aqui? Uma folha. E sobe até em cima, olha só, dá pra pegar toda essa parte que é mais sequinha aqui, ó, tá vendo? Ó, essa parte que é mais sequinha, dá pra tirar toda ela aqui nessa fase assim. Aqui, ó, até em cima assim, ó, tentando tirar em grande quantidade, pegando somente a parte seca, galera. E essas barbinhas também são boas, só que isso aqui, elas estão úmidas, então provavelmente não vão ajudar, já que é pra começar o fogo. Então pega isso daqui, deixa ela no sol, leva na mochila. Olha só, isso aqui é um grande combustível. Muito bem, turma. A primeira coisa, eu vou deixar a câmera bem fixada aqui, como ela não vai mudar. Então eu vou deixar ela aqui, ó. Isso aqui é uma coisa que se vocês, se o pessoal estiver no desafio e realmente alguém quiser levar esse tipo de material, que é um bombril, esponja de aço, o programa disponibiliza a troca de deixar outra coisa. Então vocês que devem pensar. Isso daqui, gente, se vocês forem fazer acampamento e tal, é muito importante porque ele vai soltar uma faísquinha. Então isso aqui, particularmente, é uma mecha de fogo que vai dar. E a pederneira, como sempre, né, gente, que é muito importante. Deixa eu só limpar aqui. Opa, vamos lá, vamos ajeitar ela nesse cantinho. Vamos fazer o teste. A pederneira, muito bem, gente. Obviamente, esse tipo de material eu trouxe de casa, tá, galera? Não encontrei aqui no desafio, mas o próximo foi realmente no desafio. Então fique ligado. Essa é a pederneira. Olha só, galera, a pederneirinha. Isso aqui é uma beleza. Muita faísca. E repare essa folha seca aqui, se vocês pegarem só na folha seca, não vai fazer nada. Só que o que que dá pra fazer? Coloca aqui, ó, nessa área aqui, e aí vocês vão riscar o fogo. Veja só, galera. Essa é a técnica pra vocês utilizarem na gás pelado, uma situação de sobrevivência. Olha só. Já pegou fogo, né, galera? Já deu, acendeu o fogo. E aí o que que acontece? Isso aqui, ó, isso aqui é fogo, galera. Isso aqui é fogo. Fogo contínuo, não vai ficar riscando. Então, olha só. Olha o fogo, galera. Facinho, sem nenhum problema. Simples, simples, simples. Aí só ir abastecendo ele, alimentando com folha seca e tudo mais. O que vocês acharam dessa dica, galera? O pessoal já deve conhecer, deixa nos comentários. Vamos de novo? Pega uma folha seca ou um lugar seco onde você vai fazer seu fogueiro. E faz esse sistema aqui, ó. E assopra. Aí, ó. Lembrando, galera, que isso aqui tem que ser um fogo realmente contínuo, entendeu? Tem que ser um fogo contínuo. Ele não pode parar. Tem que ser um fogo realmente bem contínuo mesmo, galera. Não pode ficar parando e tudo mais, que acaba atrapalhando, entendeu? Ele não vai, digamos que na hora que você for assoprar, assopre pra valer, galera, sem muita experiência, sem muita complicação. E outra coisa, galera, que vocês também podem estar utilizando esse daqui, no caso, a gente conhece aqui como, como que é o nome disso aqui? Isso aqui, na verdade, nada mais é do que um algodão selvagem, um algodão do mato. Ele tem plantas por aqui, tem lugares aqui que produz esse tipo de vegetação. Então basicamente o que a gente vai fazer é o seguinte, gente, isso aqui é uma flor dele.
E também a tábua, galera. A tábua pode ser utilizada também. Vamos lá, galera. Eu não vou nem ajeitar muito esse vídeo, mas só pra vocês verem, olha só. Passo aqui. Isso aqui pode ficar mais gosto, olha só. Olha a velocidade que o fogo sobe. E aí, obviamente, só abastecer, gente. Só abastecer. E o fogo, ele vai continuar. Vou colocar sempre materiais mais secos, alguns vai até apagar, mas procura utilizar mais materiais mais secos. E aí vocês vão alimentando, gente. Coloca alguma coisinha mais. Coloca esse tipo aqui de coisinha aqui, ó. Sobrinho. Gente, lembrando, gente, que eu tô fazendo esse desafio no mesmo, galera, do jeito que eu vi no mundo. Já subimos. Vou levar também. Tá fogo subindo. Tá fogo subindo, galera. Olha o fogo, gente. Olha o fogo. Só eu gravando aqui, gente. Um cachorro, alguma coisa assim. Um cachorro caçador, pelo jeito. Começou a latir bem forte mesmo. Ele tá me confundindo com algum outro tipo de animal, sei lá, com algum estranho. E talvez ele até venha me atacar, galera. O que acaba realmente sendo bem medonho. Deixa eu ver se eu consigo filmar ele. Ele tá lá pra cima, sabe? O que acontece? Cachorros que tem nas fazendas das regiões, eles acabam... Vamos dar um zoom aqui, eles acabam... Olha só. É dois, gente. Eles acabam vindo, latindo bastante. Tentando procurar alguns animais. E acho que ele viu a minha fumaça aqui. Certeza que a minha fumaça que ele veio do fogo. E acabou meio que se aventando para esse lado.
O fogo dá realmente muito trabalho para acender. Depois que ele está nesse ponto, assim já fica mais fácil. Por isso que eu gosto de utilizar as folhas da taboa e também a parte aqui da dessas folhas aqui, galera, que na verdade são aqui folhas de coqueiro secas, mortas, que já não fazem mais nada. Então serve para me acender esse fogo do jeito que está. Agora o que que eu vou acontecer? A minha carne aqui, ela tá pré-assada, digamos que eu já dei um talento nela, tá? Essa aqui é a parte da fissura do javali. E ele já tava já do lado do fogo, já deixei secando já há um tempo. A minha ideia basicamente é o que fazer, é tentar chegar ela o máximo possível, porque aqui ela tá só pré-cozida, vai demorar um bom tempo para ela chegar no ponto certo ainda. Eu só fiz para ela não estragar, realmente aguentar todo esse tempo do desafio. Agora que é a hora que a gente tem que fazer realmente o possível para assar ela. Chegou a hora de eu já olhar aqui, já estou um bom tempo aqui, por volta mais ou menos de uns 30 minutos mais ou menos, gente, que eu estou fazendo fogo em volta, tentando pegar toda essa área. Agora basicamente o que eu tenho que fazer é simplesmente tirar tudo daqui, né, galera, dá para ver que está coberto, eu procurei fazer o fogo só em volta. Olha só como é que está aqui, ó, bem tostadinho, bem queimadinho. E essa parte aqui, ó, é uma das partes mais gostosas, hein? Olha só, galera, tostadinho. Isso aqui, ó, é a tripa do javali. Que delícia, gente, que delícia. Vou deixar mais uns minutinhos aqui e já vamos estar preparando aqui, tá bom, galera? Apoio de vocês, turma, nesse vídeo, porque, galera, realmente fazer esses vídeos na selva sem roupa nenhuma, mesmo que não seja um vídeo, digamos assim, tão explicativo, mas faz me passar por muitas situações muito complicadas, como por exemplo o tempo que voltou a chover de novo. Olha só, galera, tá bem tempo frio mesmo, realmente descalço, tendo que lidar com os bichos, espinhos. Mas o mais importante de tudo, gente, acho que é a minha alimentação. E graças a Deus, hoje temos fissuras de javali. Olha o tamanho desses espinhos aqui, ó. Pontudo, famoso espinho de judeus. Tem muito nessa região onde a gente tá. Cada um desses aqui, galera, se espetar em você, ó, é o suficiente para tirar do desafio, dependendo do tanto que ele entrar, porque você não vai conseguir tirar ele do pé facilmente, tá? Então o que que vai acontecer? Ele vai entrar aqui, pode até atravessar no meio do seu pé e pode também inflamar se você não conseguir tirá-lo inteiro. Quebrou um pedacinho, tá fora do desafio.
queimou um pouquinho, infelizmente, mas acho que vai conseguir tirar. Galera, numa situação de sobrevivência, a gente não tá nem aí, tá? Igual muitas pessoas falam nos comentários aí, tentando me desmotivar e tudo mais. Mas ninguém se preocupa em questão de ter uma carne totalmente segura, totalmente preparada, digamos assim, galera. A gente sempre tenta prezar muito pela vida. E se essa carne estiver mal passada, olha só, tá tostadinho. Se essa carne estiver mal passada, vocês podem ter certeza que isso daqui vai dar muito problema pra mim. E olha só, galera, isso aqui é a parte da tripa, tá, do javali, que a gente matou no vídeo passado. Olha só o fígado, como que eu deixei. Isso daqui é muito bom, gente. O fígado é, acho que é uma das melhores partes. Que delícia, meu Deus. Meu, tô no céu, isso aqui é muito bom, gente. Vocês não tem noção do quanto que é bom. Em alguns lugares o pessoal acaba utilizando isso aqui meio que pra fazer, olha só, galera, sai um líquido pra cima. Mas sempre foi usado, na verdade, isso aqui pra fazer linguiça. Então, quem tiver nojinho aí, galera, já sabe que linguiça vocês estão comendo basicamente a tripa. Sem contar que nessa situação aqui, gente, eu tô morrendo de fome. Isso daqui é o que eu precisava pra hoje. Obrigado, meu Deus. Essa tá mais gordurosa. Tá um gosto meio estranho, meio queimado. Bem melhor que aquele rato. É. Três dias, estou tentando colocar meu corpo ao extremo para tentar ganhar um pouco mais de confiança para um dia poder participar do programa mais extremo de sobrevivência da TV brasileira, Largados e Pelados. Diante disso, já passei por diversas situações. Meu corpo basicamente está, sem dúvida, chegando ao limite. Tendo que lidar com o frio, a noite, os espinhos e o fato de eu estar num lugar tão frio e ao mesmo tempo tão quente acaba levando qualquer um, basicamente, à loucura. A minha ideia nesse vídeo, sem dúvidas, é tentar sobreviver o máximo possível e usufruir de tudo que a mãe natureza puder me presentear, pois eu sei que em Largados e Pelados, quando estiver participando, sem dúvidas, eu precisarei do maior esforço possível. E ter conhecimento, com certeza, vai me ajudar muito.